Olá, querido fera, tudo bom? Vamos agora resolver alguns exercícios sobre o princípio de Arquimedes, tá certo? Impulso, presta bem atenção, fica focado na telinha, tá bom? Então dá uma olhada lá. Primeira questão, duas esferas A e B, ligadas por um fio inextensível de massa e volume desprezíveis, encontram-se em equilíbrio, imersas na água contida no recipiente, conforme ilustra a figura adiante. Beleza, lindo. A esfera A possui volume de 20 centímetros cúbicos e densidade de 5 gramas por centímetro cúbico. Lembre-se que a água tem a densidade de 1 grama por centímetro cúbico. A esfera B possui massa de 120 gramas e densidade de 0,6 gramas por centímetro cúbico. Sendo de 1 grama por centímetro cúbico a densidade da água, determine. Bom, antes de qualquer cálculo, entenda que a densidade do conjunto formado pela esfera A e pela esfera B, a densidade desse conjunto tem que ser exatamente quanto? 1. Por quê? Porque ele está em equilíbrio totalmente submerso, a densidade do conjunto. Mas individualmente, a esfera A tem densidade maior que a água. E a esfera B tem densidade menor que a água. Então, consequentemente, essa esfera B tende a subir, a esfera A tende a descer, tende a ir para o fundo. Daí elas se equilibram. Uma tendendo a subir, a outra tendendo a descer. Você coloca um fio entre elas, esse fio fica esticado e aí elas se mantêm em equilíbrio, tá certo? Então, impulso sobre a esfera B. Vamos analisar a esfera B. Analisando-a, a gente tem sobre a esfera B um impulso nela, o peso nela, dela, tá certo? E uma tração aqui. Ele não pede nessa letra A essa tração, mas na letra B ele pede. Então vamos já criar uma única ideia aí. Para que essa esfera B esteja em equilíbrio, é necessário o quê? Que o impulso sobre ela seja igual ao peso dela mais a sua tração. Então vamos aqui, ó. Tratando só da esfera B, o impulso sobre a mesma deverá ser igual ao peso da esfera B mais a tração. Você vai ver que as outras informações ele deu, mas para que você entendesse um pouco melhor o que é que está ocorrendo. Tá? Então, esse impulso sobre a esfera B, a gente tem como calcular separado, tá certo? A gente colocou aqui, ó, não esqueça do esqueminha de forças que está aqui, ó, tá certo? Eu mantive no cantinho do quadro para que você lembrasse. Então, esse impulso, a gente pode calcular como a densidade do fluido, o volume submerso vezes a gravidade. Essa é a nossa letra A, tá bom? Então, o impulso vai ficar densidade 1 vezes 10 a terceira, volume submerso do corpo. O volume submerso desse corpo, do corpo B, é a massa do corpo vezes a densidade dele. Tá certo? Então, ó, calculando o volume de B separadamente, densidade é massa sobre o volume, então volume é massa sobre a densidade, desculpa. Sobre a densidade, eu disse vezes a densidade. Aí a massa que ele deu foi 120, isso, 120 gramas, perfeito. E a densidade de B foi 0,6. Isso dá um volume para B de 200. Vezes a gravidade, que é 10, o impulso em B ficará 2 vezes 10, 2. 2 newtons. O impulso em B ficará 2 newtons. Tá certo? Porque nós encontramos um volume aqui que dá 200 centímetros cúbicos, que eu tenho que mudar de unidade aqui, tá? Beleza? Mas quando a gente faz essa multiplicação, deixa eu só dar um ajuste aqui, que quem sabe você não tenha percebido o que eu fiz. Esse 200 aqui está em centímetros cúbicos, e em outras aulas a gente falou sobre isso. Mas esses centímetros cúbicos, para passar para metros cúbicos, você multiplica por 10 a menos 6, tá? Por isso que fica 2, porque eu tenho 10 a terceira, quarta, quinta, sexta, com menos 6 corta, fica 2. Tá certo? Então, impulso 2 newtons. Beleza. Vou utilizar essa mesma relação colocada na letra A para a gente resolver a letra B. A gente apaga aqui, deixa a nossa equaçãozinha pronta e o nosso esquema de forças também. Não vou apagar o nosso esquema de forças. Tranquilo? Para que a gente resolva a nossa letra B.
Na letra B, ele pede qual a tração no fio. Como eu já encontrei o empuxo, tá certo? Eu encontro tranquilamente essa tração no fio, tá? Vamos começar agora a nossa letrinha B. O empuxo é 2 N. O peso é a massa do corpo, que é 120 gramas ou 0,12 kg, vezes a gravidade. Eu vou logo colocar aqui o 10. Mais a tração, o que vai me dar uma tração de 0,8 N. Beleza? Resolvida a letra A, resolvida a letra B. Tranquilo? Beleza? Primeiro exercício de aplicação foi esse daí. Vamos para uma outra questão. Deixa eu retornar aqui para a nossa telinha original, apagar o que está no quadro e vamos para a nossa segunda questão. Um corpo de dimensões desprezíveis desce verticalmente num tubo cheio de água de densidade 1.000 kg por metro cúbico, cuja altura é 10 metros. Partindo do repouso na superfície livre do líquido, atinge o fundo em 2 segundos. Então, a gente sabe que esse corpo é mais denso que a água, porque ele está indo para o fundo, tá certo? Supondo desprezível a viscosidade do líquido, e considerando G igual a 10 metros por segundo ao quadrado, a densidade desse corpo é... Bom, vamos calcular. Bora lá. Deixa eu ir para a telinha livre aqui. Deixa eu tentar fazer um esboço, pelo menos dessa situação, para que você perceba um pouco melhor. Você... Ah, não, assim não. Assim eu não vou fazer esboço de nada, né? Assim. Putz. Hoje, lápis 10 a 0. Ok, meu filho. Agora... Sim. Agora ficou legal. Beleza? Então, esse corpo, ele vai sair de cima dessa região livre aqui, tá certo? E vai atingir o fundo do recipiente após 2 segundos. Beleza. Porém, se eu olhar esse corpo separadamente, sobre esse corpo, sempre existiram a força peso e o empuxo. Tô certo? Beleza, né? Então, a força resultante sobre esse corpo, como ele está descendo, acelerado, a força resultante sobre esse corpo será o peso dele menos o empuxo. Guardemos essa ideia aqui. Tá certo? O que é que eu irei fazer? Como ele disse que esse corpo partiu do repouso, gastou 2 segundos para atingir o solo, o fundo, e essa altura era de 10 metros, eu posso fazer uso dessa ideia aqui, delta S, para que eu encontre a minha aceleração. Para que a partir de então eu possa jogar na minha equação da força resultante. Então, delta S que ele andou foi 10 metros. V0, zero. Aceleração eu quero, gastou 2 segundos. Isso me dá uma aceleração. De quanto aí? 4,20 dividido por 4, 5 metros por segundo ao quadrado. Então, a minha aceleração é 5 metros por segundo ao quadrado. Tá certo? Deixa eu só apagar que não ficou muito claro, não. Fica mais... Dá uma caprichada aqui para você. Aceleração. 5 metros por segundo ao quadrado. Beleza. Com a minha aceleração, eu jogo na equação da força resultante e desenrolo tudinho. O que ele está pedindo, que é a densidade do corpo. Tá certo? Beleza aí? Então vamos lá. Vamos para a nossa equação da força resultante. Força resultante... Peso menos empuxo, força resultante, massa vezes aceleração, peso, massa vezes gravidade, empuxo, densidade do fluido, volume submerso, gravidade. Beleza. A massa vai entrar, densidade do corpo, volume do corpo, aceleração. Densidade do corpo, volume do corpo, gravidade. Densidade do fluido, é bom colocar aqui, volume submerso, gravidade. O que é que eu vou poder cortar aqui? O volume do corpo. Porque o volume do corpo é numericamente igual ao volume submerso.
Tranquilo? Aí eu posso cortá-lo tranquilamente. Densidade do corpo, é isso que ele pede. Aceleração, nós encontramos 2. Densidade do corpo, ele pede. Aceleração, 10. Densidade do corpo aqui. Beleza? Menos densidade do fluido, que ele deu como sendo 1.000, vezes a gravidade, que é 10. Vê se estamos claros. Não, acelera só uma coisinha aqui. Opa, já ia esquecendo. Não é 2, é 5 aqui. Perdão, 5. Aceleração, tranquilo. Então ficamos com 5 dc igual a 10.000. A densidade do corpo vai dar 2.000 quilogramas por metros cúbicos. O que comprova o que nós tínhamos dito anteriormente, que a densidade do corpo seria maior que a densidade do fluido. Tá bom? Chega aqui de novo. É isso. Finalizamos o nosso curso de hidrostática. Espero que realmente você tenha curtido e aprendido o necessário para se dar bem nos seus vestibulares. Tá bom? Então, querido, tchau, tchau. Até o próximo curso. Um abração.